10 equipes distribuídas aí nos 3 municípios balneários, Guaratuba, Matinhos e Pontal do Paraná, e teremos também ações em Morretes e Guaraqueçaba. Tem todo esse cuidado aí com a separação do orgânico e do reciclado, que a gente entende também que pode ser um fator de geração de renda também local. Pedimos para a população aí, sempre quando venha para a praia, né, fazer o recolhimento aí do seu resíduo, levar até um ponto de destinação, né,